Belo Horizonte registrou na madrugada desta terça-feira um novo recorde de frio. Os termômetros na capital marcaram 6,1 graus nas primeiras horas do dia. Se Belo Horizonte está assim, Ouro Preto então está mais frio ainda. E é sobre esse assunto, o frio, que nós fomos às ruas da cidade ouvir os comentários das pessoas. É o quadro O Povo Fala. Paulo, essa semana tá batendo recorde de temperatura mais baixa do ano. Como que você se comporta nessa época e o que que você faz para dar uma amenizada nesse? Olha bem, eu não sou da cidade, né? Eu sou representante. Na minha cidade não faz tanto frio assim igual eu tô fazendo aqui. A gente tenta agasalhar-se bem, né? E tomar algumas bebidas quentes para amenizar essa temperatura que a gente não está acostumado. E no decorrer do tempo a gente vai se alimentando, ó, um chocolatezinho quente, uma sopinha, né? Eu acho que isso aí dá para amenizar. Adaptar é difícil? Difícil, complicado. Olha, eu não tenho nada contra o frio, né? Não estando chovendo, eu acho que incômodo é a chuva com o frio. Mas o frio dá para a gente lidar bem. Eu acho gostoso, combina com Ouro Preto, né? Ainda mais agora que está chegando o Festival de Inverno. A gente está acostumado com o festival e frio, né? Como é que você faz para dar uma amenizada, para esquentar mais um pouquinho? Dá uma dica para quem não gosta. Olha, para dormir tem que ser muito cobertor, né? Muito. E um vinhozinho cai muito bem. É isso. Tá terrível, tá? É. Frio demais. Como é que você faz para dar aquela melhorada, aquela amenizada? Ai, muita roupa. Apesar que eu não sou daqui, não. Sou de Rodrigo Silva. Muita roupa. Café quentinho para sair, né? E vamos embora trabalhar. Ah, não, a gente movimenta, né? Anda, né? Trabalha, faz alguma coisa, né? Vestir bastante roupa. É. Tá muito frio. Eu sim, a gente tenta agasalhar mais também e tenta tomar bebida quente, café mais também, para não ficar muito frio. Tá difícil, né? Muito, muito.